Dá para perceberem aí o vento, não é? O vento aqui no aeroporto é o prato do dia. Um aeroporto muito bonito, que proporciona a quem gosta desta vida da captura de imagem, proporciona boas imagens, mas não se pode ter tudo, não é? Tem a agravante do vento, por vezes aqui é terrível. Boa tarde, mundo. Vejam o nosso canal. Subscrevam o nosso canal. Partilhem o nosso link. Nós estamos cá para levar imagens deste lindíssimo aeroporto. Espero que gostem.
um bocadinho do bico do avião da aeronave, não gosto.
esta casa é um amigo meu que eu tinha aqui, que já partiu, São Manuel, que Deus o tenha lá em bom lugar. Partiu faz pouco tempo. So
uma Ponta São Lourenço lá ao fundo. Estar a filmar e a falar ao mesmo tempo não é fácil. Thank you.
mesma grandeza do mar. Ele vai levantar, tem que ter atenção aos faróis. Esta câmara não foca automaticamente, é por focagem manual. Vou aproximar o máximo agora. Não aproximo mais. Vou ter que ter atenção agora, sobretudo, ou seja, o diafragma, porque está lá em cima, tem muita luz. Ter atenção agora à focagem. E agora é um movimento sempre contínuo para a esquerda, o avião está a andar a uma velocidade tremenda e eu tenho que levá-lo aqui sem tremer, não é fácil.
um bocadinho. Ai, estou com problema nas quadras. Apertar um bocadinho a luz. Lá em cima está bastante iluminado.